Supply Chain 2050, com Ivan Pacheco, gerente Procurement Latam Essilor, e Marcel Cascos, executivo de serviço da Globo. Boa tarde, muito obrigado por aceitarem o café. Cavanha, boa tarde. Um prazer estar aqui de novo com você e agora conhecendo aí o Marcel. Vamos nessa. Boa tarde, pessoal. Boa tarde, Cavanha. Uma honra estar aqui batendo esse papo com você e prazerzaço aí estar conhecendo o Ivan nessa conversa que eu acho que vai ser muito enriquecedora. Muito bacana. Bom, pessoal, estamos em 2021 já, né? Hoje teve até a posse do presidente novo americano e tudo. O supply chain mundial foi muito testado esse último ano, com essa questão da pandemia, uma série de pontos aí foram bastante vulneráveis para o supply chain, né? E se a gente olhar para frente, os próximos 10, 20, 30 anos, como será essa transição do supply chain até 2050, em termos de processos, pessoas, tecnologias, o que vocês entenderem que seja interessante, geopolítica, né? O que que vocês podem trazer, Ivan? O que que você enxerga? Quais são os pilares do próximo supply chain? Bom, Cavanha, é inegável que mesmo antes desse contexto COVID no qual passamos e ainda estamos passando, né, 2020, 2021, já estava sendo mapeado aí um processo de mudança muito acelerado e constante, né? Se a gente tinha alguma certeza é que tudo sempre iria continuar mudando o rumo ao incerto, né? A gente estava até no mundo empresarial acostumado aí a ouvir aquela expressão do VUCA, né? Volatilidade, incerteza, complexidade, ambiguidade. Agora já tem uma nova aí que foi cunhada pelos experts aí em gestão, né? Que é o BUNNY, que é o frágil, né? De brittleness, ansiedade, a não linearidade e incompreensibilidade. Então, eu acho que é um aprofundamento de todo o cenário caótico que a gente vinha vivendo aí para tomada de decisão, mas por outro lado a gente começa a ver que a importância cada vez maior de ter as pessoas certas para atuarem nesse mundo e contar com um suporte tecnológico adequado também, né, com data analytics, blockchain, com internet das coisas. Então é tentar usar o que está ao nosso alcance e melhorar o que está ao nosso alcance para poder lidar com esse ambiente totalmente incerto e caótico que a gente está vivenciando. Ótimo. Marcel, como é a sua visão desse futuro supply chain, essa transição e como estaremos daqui a alguns anos? Então, perfeito. Assim, quando o Ivan fala do mundo VUCA, né, dessa discussão, me vem muito à cabeça o que o André Aiori, naquele livro dele, das seis competências que a gente vai ter que ter para navegar na transformação digital, né? E ele usa o termo metanoia, né? O termo metanoia que vem do grego, que é a mudança radical do entendimento do ser, do eu, de você se adaptar rapidamente a essas mudanças do mundo, né? E ele bota isso como o principal destacamento, a principal competência que nós temos que ter para surfar isso. E para o profissional de supply chain, isso é fundamental nesse mundo que o Ivan colocou, né? Como o Ivan já disse, é um pilar que tem muita. São pilares que são muito interligados. Então, você tem a geopolítica, você tem a tecnologia, você tem os processos, você tem o human capital, né, a questão dos conhecimentos humanos, que são totalmente interligados e você precisa se adaptar a eles, né? Seja uma nova tecnologia, seja uma mudança geopolítica, seja uma mudança de processo, né? E eu acho também, destaco outra palavra que eu gostei muito que o Ivan usou, que é a incerteza, né? A gente vive num mundo hoje que a incerteza é a maior palavra, é a palavra-chave para mim, porque ainda mais pensando em 2050, quando você pensa em 2050, se é incerto hoje, imagine em 2050, né? Acaba que é um exercício super de futurologia. E por que que eu acho que esse mundo é incerto? Não só por novas tecnologias que estão por vir, mas também muito na esfera da geopolítica. Você tem essas novas tecnologias afetando o próprio campo da política, por um certo tempo para isso acontecer. Então, quando você tem grupos que surgem
caído, estou falando do movimento cinco estrelas na Itália, os nacionais populistas todos que a gente está vendo surgindo recentemente, né, usando muita tecnologia para basear suas políticas e romper com a política antiga, né, e tentando de alguma forma quebrar o status quo das elites, né. E isso traz uma incerteza geopolítica absurda, uma geopolítica, uma incerteza para as instituições, o um questionamento das instituições, né. E aí, cara, quando você questiona, faz todos esses questionamentos, o que que pode surgir nesse cenário geopolítico? Eu acho que essa é uma grande questão, né? Uma grande reflexão, né? Você falou em geopolítico, o Ivan tratou também o assunto de forma bastante abrangente. Eu queria dar uma focalizada, falando em geopolítica. Nós fizemos uma globalização no mundo bastante impressionante, né? Quer dizer, as fábricas e as plantas fabris foram para outras regiões do mundo, não só dos Estados Unidos, mas em qualquer lugar do mundo. A gente compra de tudo que é lugar. Há uma percepção de que pode haver um retorno disso, assim, vamos chamar um rebalanceamento, mais para ser regional, mais para ser local, mais para fazer reshoring. O que na cabeça de vocês mantém-se a globalização ou reduz um pouco a globalização? Cavanha, a minha opinião é que já está ocorrendo, isso foi testado aí ao máximo limite, né, esse estresse na cadeia de abastecimento, essa total offshoring, outsourcing de tudo ligado à produção. Conforme a Apple, por exemplo, ela não produz nada. Quer dizer, agora voltou a produzir em solo americano, mas a diretriz básica era: vou produzir tudo fora. Aqui é só a marca, é só o brand. A Nike, a mesma coisa. Mas como você tem agora um risco aí pandêmico que foi colocado aí à nossa frente, mas N outras variáveis, é importante que as empresas tenham esse risco mitigado, e isso aí vai envolver, mesmo que não seja dentro do próprio país, da sede delas, mas uma abordagem um pouco mais regional, com parte de suas cadeias localizadas mais próximas às plantas produtivas e aos mercados consumidores. Porque eu acho que isso é uma outra macro tendência, Cavan, em relação ao supply chain, que está muito mais conectado, vamos dizer assim, custom oriented, ou seja, responder rapidamente às demandas dos seus clientes, dos seus mercados. Isso é muito importante, e claro, isso aí envolve lead time de entrega, de insumos. Tudo isso está conectado, então é mais uma coisa que corrobora aí, talvez, o movimento de trazer mais para próximo de si a cadeia de suprimento. Perfeito. Marcel, a questão das contingências. Você que trabalha numa indústria de intensa confiança no tempo, nas entregas, um negócio muito maluco, né? Essa parte de mídia e tudo, né? Como é que você vê a questão das contingências? Como é que você trabalha isso? E como é que você vê a questão da contingência no futuro? Quer dizer, hoje a contingência existe, não existe, também funciona sem, funciona com. Você acha que será uma coisa completamente demandada e vamos chamar assim, firme? Quer dizer, não haverá supply chain sem contingência? Eu acho que quando a gente lida hoje com consumidores cada vez mais rígidos, né, acostumados com alto padrão de consumo, a questão da, e a gente já experimenta isso atualmente, né, e quando a gente pensa no exercício de 2050, entendo que, cara, isso vai ser esse aumento da rigidez de como o consumidor quer consumir, né, o seu produto, vai ser cada vez maior. Então, assim, acho que contingência também vai ser um termo-chave para o supply, porque o supply ele é fundamental para que esse consumidor final receba o seu produto, consuma da melhor, tenha a melhor experiência possível com ele, né? Então isso cabe também ao supply a não ter erros, né? Ou se vier a ter erros, cara, ter aí algum plano B para você conseguir contornar esse erro que foi ocasionado dentro da sua cadeia de suprimentos, né? E aí acho que a contingência é uma questão chave dentro desse processo, tá? Ivan, quando a gente está falando de tecnologias, e aí às vezes fala-se de maneira genérica, né? Inteligência artificial abraça tudo, pode ser de A a Z, né? Mas o que que, na verdade, é essencial de tecnologia para frente no supply chain? Se a gente conseguisse focalizar um pouquinho, quais seriam as tecnologias mais firmes de supply chain futuro? É bem curioso, Cavanha, porque muitas vezes esses termos viram fetiche, né? Às vezes chega uma consultoria, leva uma solução ali pronta, né? Uma receitinha de bolo, independente do porte da empresa, do estágio de transformação digital que ela já está
passando, que ela já tem uma maturidade ali. Então, aquilo às vezes vai goela abaixo da empresa e ela não está pronta para receber aquilo, né? Eu acho que isso depende bastante do grau de maturidade da empresa, do perfil dela atual, do suporte da liderança. Mas pensando em supply chain, eu acho que é a tomada de decisões baseada em dados e informações confiáveis. Eu acho que isso aí é fundamental, né? Claro que existem ferramentas que para algumas são básicas já, mas para outras nem tanto, né? Ter um sistema de gestão de estoque muito eficiente, ter aí uma estrutura de suporte tomada de decisões também já baseado em analytics. Tudo isso é, para mim, básico, basilar para a empresa poder se lançar aí no universo digital dentro do supply chain. Então, mas lembrando que não dá para ter uma solução padronizada para todos. Tá certo. Ei, Marcel, como é que você vê as tecnologias que seriam firmes para o futuro? Acho que a gente pode pegar qualquer buzzword de transformação digital e tecnologias e começar a citar, né? Acho que muita gente faz isso, aí começa a falar de IoT, de BI, machine learning, enfim. Só que sem pensar em um ponto interessante que o Ivan fala da maturidade de cada empresa, de gestão de cada empresa, né? Acho que tem que ser gradativo, tem que ser planejado e gradativo. Agora, sem dúvidas, a gente passa por uma digitalização e automação dos processos hoje, né? Então, assim, isso acho que as empresas também se adaptarem a essas tecnologias, adaptarem essas tecnologias dentro da sua cadeia de suprimentos, é fundamental para a própria sobrevivência dela no futuro breve, tá? E aí acho que é isso muito antes de 2050. Quando a gente vê empresas líderes de mercado fazendo entregas via drone, como a Amazon ou o Alibaba, com um estoque totalmente robotizado, empresas implementando IoT dentro dos seus transportes para coletar informações sobre seus motoristas e maximizar o seu potencial logístico, assim, a gente está falando de empresas que são exemplos, né? E se a gente não olhar para esses exemplos também, a gente vai ficar no meio do caminho. Aí, quando eu falo a gente, até pensando em Brasil, né, pessoal? Acho que o Brasil, nesse sentido, tem um caminho muito longo a percorrer, né? A gente está muito atrasado nessa maturidade de gestão para a gente estar implementando e fazendo uso dessas novas tecnologias dentro do nosso dia a dia de trabalho, né? Lembrando que parte dos nossos processos, assim, Cavanha, até destacando um ponto que você falou num outro vídeo seu, a gente tem processos totalmente automatizados, mas que no final tem um contrato assinado via caneta, né? É o caso da votação, né? Das eleições. Você Exatamente. faz tudo digital, quando chega lá no finalzinho, tem que assinar um papel velho lá, todo amassado, esquisito, né? Não, eu realizei há pouco tempo a compra de uma situação de um apartamento, né? E, cara, fiquei abismado com ter que assinar uma quantidade absurda de papel, né? Eu falei, gente, eu tenho assinatura digital, eu uso isso para assinar contrato com meus fornecedores no dia a dia. Como é que um banco do tamanho que está fazendo procedimento de compra, não está usando uma assinatura digital e está me obrigando, numa pandemia, a ter que ir no banco para assinar, né? Então, assim, a gente vive essa contradição da semi-automatização dos processos, né? Semi-automatização, essa colocação é boa. Ela não é completa. Se você pegar o peer-to-peer, no meio tem um negócio lá que continua velhaco e que ninguém mexeu e que. Né, Ivan? E aí já joga por água abaixo, né, a suposta confiabilidade do blockchain, né? Você ter essa ruptura aí que parte do processo tem que ser papel, e aí onde que entra a arquitetura, né, do blockchain? Isso aí. Então entra em contradição com o conceito. Teoricamente, 2050 a gente vai ter isso completo, quem sabe? Espero que até 2050 tenha a consciência que também a gente precisa entender essas tecnologias, né? Eu vejo hoje alguns gestores que entendem a necessidade de eles buscarem conhecimento das tecnologias e adaptarem seus processos para essas tecnologias também, né? Acho que é um processo que aí está dentro da discussão lá do André Iori, né? Das competências do futuro. Cara, as pessoas têm que entender que elas vão ter que buscar esse conhecimento se elas não tiverem, né? E romper essa barreira da mudança, né? E aí, botando o velho conceito de gestão de mudança, né? Mudar dói um pouco, né? E você tem que enfrentar um pouco essa dor também. Vocês comentaram, acho que os dois tocaram no ponto da visibilidade, da transparência do processo, tanto para frente como para trás, né? Quer dizer, você tá no meio do supply chain lá de alguma forma, sempre tem alguém fornecendo material básico e sempre tem alguém lá comprando e distribuindo, e você está no meio de alguma coisa.
E você não consegue enxergar lá na ponta nem lá no final. Então, essa não visibilidade é um ponto central também, não é não? Sem dúvida, não é só questão de lead time, é questão de você se antecipar a possíveis problemas que venham a acontecer, né? Trazer visibilidade não apenas para o gestor, mas para todos os gestores envolvidos. Então, é fundamental estar integrado, né? Às vezes você tem uma interface que funciona com um tipo de arquitetura numa ponta, é um sistema diferente na outra ponta. Então, fazer todos os sistemas, né, que muitas vezes não são os mesmos. Aí, outro problema também que a gente encontra, né, na cadeia como um todo, fazer eles conversarem, fazer eles estarem integrados. Essa é outra dificuldade, dada a quantidade enorme de soluções disponíveis no mercado, né? Às vezes você chega, compra alguma coisa olhando lá, um custo imediato, o preço dele é muito barato, eu vou comprar, ok. Mas aí você não se preocupa qual vai ser o suporte que você vai ter com aquele sistema, se ele vai falar com um sistema legado seu, como que faz essa transferência de uma base de dados de um sistema legado para esse novo sistema. Então, são coisas que as pessoas não param para pensar, para refletir. Assim, são caminhos críticos, né, que vão virar gargalos no futuro. Então, Marcel, É. essa questão dos softwares é uma questão importantíssima, né? Quer dizer, parece que cada vez está proliferando mais, né? Você tem mais opções e, portanto, isso pode ficar mais complicado pela frente, próxima, pelo menos. É, e cada vez você tem mais fornecedores, né, Cavanha? E aí, quando você fala, também os seus fornecedores têm os softwares dele, né? E aí, quando você fala em trabalhar colaborativamente com seus fornecedores, aí entra essa outra variável, que os softwares que os fornecedores usam, que às vezes você quer de alguma forma entregar o seu processo com um fornecedor-chave seu, e, cara, os softwares não se falam, né? E assim, adicionalmente, essa questão da visibilidade, eu vejo que uma coisa que a gente vinha vendo se falar muito tempo é sobre S&OP, né? Que é você esse processo de você ter um planejamento integrado aí, né? Tanto da sua área comercial com a sua área de suprimentos, enfim, todos os players aí estando bem alinhados e envolvidos, né? E cara, o S&OP, eu acho que assim, é um termo que estava na moda e agora caiu um pouco, saiu um pouco da moda. A gente botou outras palavras nesse buzzword em constante mudança da administração, né? Da escola da administração, cara, mas o S&OP eu ainda entendo que não poderia estar sendo desse buzzwords, né? Eu ainda acho que é algo que agrega muito, que traz visibilidade do processo, e ajuda você minimizar os seus custos e maximizar os seus lucros no final das contas, né? Que é o objetivo de qualquer pessoa que trabalhe com supply chain, né? É o demand driven, né? Falando aí um termo aí, Marcel, mas é o demand driven, né? Que, assim, fato que a resposta tem que se antecipando às demandas, né, e não tentando ter na postura de inundar o mercado com os produtos e soluções. Isso aí já hoje em dia já gera uma desconfiança enorme no, no, nos clientes, nos consumidores, e é muito mal recebido, né? Então, assim, a partir do momento que seu cliente percebe que você está querendo empurrar alguma coisa, desovar alguma coisa, não está focado em atender a necessidade dele, isso aí gera uma perda de credibilidade enorme com a empresa. Então, assim, o supply chain está também alinhado a essa estratégia da empresa, né, de estar conectado com a demanda de mercado, com as necessidades. Então, é atuar de uma maneira não só reativa, responsiva, né, mas estando presente na tomada de decisão também. E assim, Ivan, desculpa, assim, só para complementar, Cavanha, antes de passar a fala. Não, perfeito, é ótimo. Tem um ponto que me chamou muita atenção no final do ano passado, em novembro, né? O Boris Johnson, lá na Inglaterra, ele anunciou a proibição de vendas de automóveis a combustível fóssil, né? A partir de 2030. Cara, olha o impacto que isso tem na sua cadeia de suprimentos, né? Você tem fornecedores que passam de serem os mais significativos na indústria automobilística para serem os menos relevantes, talvez. E você tem que ter toda uma resiliência da sua cadeia de trabalhar esses novos fornecedores, cara. Então, se você não estiver alinhado dentro do seu planejamento estratégico, dentro da sua equipe comercial, com a sua área de suprimentos, cara, você não vai conseguir se adaptar a essa nova imposição no mercado, né? Fora isso, você tem novas agendas surgindo a todo instante. Então, hoje você tem a comida base plant, né? Imagina a Seara agora é uma das maiores produtoras de comida base plant, né? Comidas para veganos. Imagina como a Seara teve que se adaptar a isso. Então, se não tiver bem alinhado,
todos esses atores importantes dentro da empresa, cara, você vai gerar isso, vai gerar um consumidor confuso, você vai gerar um consumidor insatisfeito no final das contas, porque pode se sentir sendo empurrado para um produto ou um produto que não atenda ele, no final das contas, é isso que importa, é você atender o seu consumidor. Interessante que vocês tocaram num ponto, eu queria expandir um pouquinho para a questão do atendimento, né, na cadeia de supply chain. E aí robotizaram, né, tem os bots aí que não resolvem nada, né, te consome um tempão, as opções nenhuma daquelas te atende, você não tem mais o que fazer. Se você não conseguir interagir com aquele menu que está ali, você morreu e não sabe com quem falar, né? Então essa automação não é automação, quem sabe que seja a que vá perdurar, porque não há solução com isso, né? Cavani, isso é. A gente. Isso já virou até esquete de programa de humor, né? Isso há bastante tempo, inclusive, né? Do famoso teleatendimento, do saque. E aí, mas hoje em dia isso chegou a um patamar novo, né? Com os bots que prometiam ser a solução para todos os seus problemas, utilizar inteligência artificial, uma série de coisas que permitiriam, vamos dizer assim, resolver o seu problema ali em pouco tempo. Sem estresse, sem nenhum tipo de maior dificuldade. Mas, de fato, as demandas do consumidor, elas são inúmeras. Então, é difícil você conseguir, às vezes, dentro de um menu ali pré-selecionado de supostos problemas e respostas, colocar isso aí no circuito fechado e é aquilo. Então, é importante, né? Utilizar pesquisas de marketing para poder entender o que que de fato ocorre com maior reclamação, quais são os maiores tipos de queixas enfrentadas, e de alguma forma ter uma contingência, né? Ok, o bot não deu conta, será que não pode entrar em contato com alguém? Será que não pode ter algum tipo de segundo nível no suporte ali para atender casos pontuais, excepcionais? Isso tem que ser analisado de fato, porque gera uma percepção péssima no consumidor. Claro, vai impactar a venda, vai impactar, enfim, no final, o que a empresa está buscando, né? Market share, né, Marcel? Acaba perdendo no final. Se você intensificar essa percepção ruim, acaba contaminando, né? Vai para os reclame aqui e de repente, quer dizer, nesse lado final da cadeia de supply chain, né? No lado básico, lado raw material e tudo, é diferente. A relação é um pouco mais de dependência do fornecedor, né? Você não tem tanta variedade. Aí o contato é mais pessoa a pessoa. Então você resolve o problema e resolve de vez. Você tem contratos, você tem padronizações, catálogos, você tem já sistemas integrados para fazer um MRP, fazer tudo que está ali integrado, né? Conforme você consegue tirar um pouco o envolvimento humano, não estou dizendo que eu sou 100% favorável a isso em todas as situações, mas você consegue reduzir esse tipo de incerteza e a coisa fluir de uma maneira mais contínua e sem tanto ruído, né? São coisas que não envolvem também emoções do consumidor, desejos que ali é preto no branco, né? O raw material, recebimento, são fluxos já bem mapeados e que vão se repetir ad eternum. Verdade. Marcel, tem um ponto que me chama atenção, que é a questão das tarifas. E eu sei que você trabalhou com sourcing bastante tempo e de forma bastante intensa. Então, tarifas entre países, os custos, trabalhistas de cada país diferente. Você tem relações de supply chain com todos os países e acaba incorporando, às vezes, custos que são de outros e tal, enfim, transpassando essa coisa toda dos custos, tarifas, etc. Como é que se enxerga? Você acha que isso aumenta essa diferença ou diminui essa diferença para frente das tarifas e custos? Olha, Cavanha, eu vejo um momento de grande incerteza na geopolítica, né? A gente tem novos, como eu já falei antes, né? Novos atores surgindo, e com isso, novos atores trazem novas agendas, agendas muitas vezes conflitantes com as que vinham sendo as principais agendas, né? A gente vivia um momento de total integração entre os países, um fortalecimento muito grande entre as instituições, e você tem uma ruptura com esse pensamento, né? Com lideranças que se elegeram aí como. Cara, o Movimento 5 Estrelas, o próprio Bolsonaro, o Trump, Boris Johnson, né? Eles acabam rompendo um pouco com esse mundo vigente, né? Essa ordem vigente, né? Então, assim, acho que é um momento de grande incerteza e eu fico muito curioso de entender o que está por vir em relação a isso, né? Eu vejo
esse pessoal atacando, fazendo ataques muito, muito grandes a instituições que não eram questionadas antigamente, né? Eu não vou ficar falando de OMS, mas assim, a gente vê na própria OMC, a gente vê no próprio Brexit agora, com a saída da Grã-Bretanha. Então, isso pode fazer com que as tarifas, os governos vejam políticas mais protecionistas e aumentem as tarifas, né? Que é parte da reivindicação dos eleitores, dessas novas lideranças, né? De você ter, sim, um protecionismo, porque a base desse eleitorado são trabalhadores, hard workers que votam neles, e eles entendem que os estrangeiros roubam emprego e tudo mais, né? Então, assim, o que vai emergir daí é muito complexo da gente estar prevendo nesse momento. Eu acho que vai depender muito dos próximos anos, assim, das próximas eleições que estão por vir. Eu acho que vão ser momentos decisivos para isso, tá? E aí, Ivan, você acha que então a globalização enfraquece com essa visão, né? Sim, ela enfraquece, Cavanha, mas eu vejo que eu tenho uma visão um pouco até filosófica da história, não sendo tão linear assim. Eu acho que ela é um pouco circular, até esse movimento protecionismo, liberalismo, ele é quase que pendular, né? Você chega num ponto em que, nesse momento, o melhor é isso. E aí surgem movimentos, reivindicações que vão dar suporte, né, para políticas protecionistas, mas aí chega-se um ponto que o consumidor começa a sofrer com esse protecionismo, porque você perde inovação tecnológica, você perde agilidade de entrega, você perde em preço, né, em custo. Você poderia ter opções mais baratas vindo de fora, com prazos menores, com melhores tecnologias. Então, virar uma reivindicação por abrir o mercado, por liberalizar. Então, eu vejo isso como um pouco pendular. Eu acho que, assim, nesse momento está de uma forma, mas depois pode voltar a um outro cenário. Isso é talvez uma constante na história, né? A não ser que a gente chegue num ponto que haja uma ruptura totalmente fora, um ponto fora da curva, mas não vejo, não tenho assim essa bola de cristal, mas eu enxergo um pouco mais pendular. E no fim, o que vai mandar é como que o consumidor vai receber aquilo, no fim vai impactar. A gente viu recentemente aqui no Brasil a Ford. A gente sabe que a indústria automobilística brasileira, ela não atende às expectativas de mercado interno, né, em relação à qualidade, a preço, mas ficou anos e anos aí com incentivos do governo, e agora que um pouco a fonte secou, a Ford viu-se obrigada a sair do estado em que ela estava, né, na federação aqui no Brasil. Mas também isso está em linha com o movimento global dela, que teve que atender aí a uma pressão muito forte por veículos elétricos, vindo aí com a Tesla, e foi um direcionamento. A Ford não produzirá mais carros de passeio, vai produzir uma linha diferente. Então, aconteceu essa decisão, que não afetou somente o Brasil, afetou a Austrália, já havia afetado as fábricas da Ford nos Estados Unidos. Então, é algo que o protecionismo afetou, mas de alguma forma aí a visão liberal chegou, bateu a porta da empresa e ela foi obrigada a tomar essa decisão de fechar algumas plantas, dada a baixa competitividade e produtividade dessas plantas. E assim, Cavanha, eu enxergo também que esse movimento, né, o protecionista, né, ele acaba por permitir que novos players interessantes surjam, né? Eu lembro quando eu estava no colégio, a gente falava de tigres asiáticos. Aí depois veio no ensino, acabando já o colégio, os novos tigres asiáticos. Aí quando eu estava na faculdade, a gente falou de BRICS, né? Cara, quem vem agora? E essa onda protecionista, né, como o Ivan falou, que eu também vejo como cíclica, né? A questão é quanto tempo ela dura, acho que essa é a grande questão, dá a oportunidade de novos players surgirem, né? E quem serão esses novos players? Eu acho que é algo também interessante para a gente estar monitorando aí, visando uma cadeia de suprimentos aí, visando supply chain em 2050. Olhando para o perfil do profissional de supply chain daqui para frente, daqui para os próximos 10, 20, 30 anos, quais as competências, as características? E aí, olhando o supply chain como toda a sua bagagem de procurement, logística, tudo que está dentro do supply chain, vamos chamar assim, né? Essa tese é muito conflituosa do que está dentro, do que está fora, mas supondo que procurement, logística, etc., estejam dentro do supply chain, qual o perfil profissional, quais as características principais
desse profissional do futuro? Bom, Cavanha, obviamente a gente já até falou um pouco aí no começo da conversa sobre aí saber navegar no mar de incerteza, né? Ser adaptável, mas sobretudo resiliente, porque a gente sabe que vai sofrer impactos, vai estar sempre sendo testado, vai estar sempre sendo submetido a um estresse, a dar o máximo de si, a surgir com soluções que antes eram inimagináveis. Então, essa resiliência é fundamental. Tá assim, como o Marcel colocou anteriormente, né, que o executivo ele possa conhecer de fato o que é o digital, o que é a tecnologia, que não seja apenas um termo bonito, né, uma solução bacana que vai trazer margem para a empresa dele, que ele de fato conheça aquilo. Claro que ele vai contar com o braço direito na área de IT, mas que ele possa entender os benefícios, né, da digitalização, da transformação digital. E, sobretudo, aí, ser uma pessoa movida aí por enfrentar os desafios, né? Enfrentar os desafios e servir, né? Servir ao cliente interno e externo. Eu acho que o profissional de supply chain, eu não diria que é uma área de suporte, mas é uma área que está ali para servir e trazer excelência para a empresa. Marcelo. Posso comentar aqui também? Então, pode, assim, claro, claro, um prazer. Não, acho que assim, o Ivan falou muitos pontos interessantes. Acho que eu trago para reflexão, na verdade, o seguinte: a gente falou muito de automação de processos, digitalização de processos e tudo mais, né? Acho que a pessoa que trabalha com supply chain, cada vez mais, ela vai ser o cara de inteligência, de planejamento, de ter uma visão mais overview, mais de cima, e está antenada com as mudanças, está antenada com o mundo, e menos de operação, né? Menos de emitir pedido de compra, de controlar estoque, se controlar, se fizer emissão de pedido de compra, sim, mas com planejamento, com inteligência, agregando com coisas que as máquinas não podem fazer, né? Então, acho que a gente tem que, esse profissional, ele tem que buscar cada vez mais as competências de planejamento. Um outro ponto interessante, que eu estava lendo recentemente uma pesquisa da Robert Half, né? Consultoria de recrutamento. A Robert Half fez uma consulta a alguns gestores de supply, e os gestores entendem que o funcionário mais difícil de ser achado no mercado é o cara de supply que entenda de planejamento, né? Então, eu acho que aí está o pulo do gato. Aí está o profissional do futuro de dentro do supply. E, adicionalmente, eu boto uma reflexão aqui, já puxando esse ponto do gestor entender de novas tecnologias. É fundamental que ele entenda, é fundamental que a gente utilize também para cada vez mais profissionais competentes queiram trabalhar, né? O jovem, quando ele entra no mercado de trabalho, ele quer trabalhar numa área que utilize novas tecnologias, que seja pensante, que seja pujante, né? Para ele ter aquela vontade de estar ali, né? Não só visando uma remuneração legal, mas também seja um trabalho que agregue ele, dê uma finalidade para ele. E para isso é importantíssimo que a gente traga essas tecnologias, essas novas diretrizes da administração para o supply chain. E aí, pegando esse assunto que eu achei muito interessante, quer dizer, comparando o supply chain com as outras carreiras de outras atividades do mundo, outros segmentos, industrial, comercial, sei lá, todas as outras coisas que existem, né, saúde, o supply chain está acima, abaixo ou igual em termos de tecnologias disponíveis? E, por consequência, a pergunta B, né, a atratividade do supply chain, ela é boa ou ela é ruim? E isso, você já atrelou a tecnologias disponíveis, né? Mas como é que é a atratividade também? Então, tecnologia comparada e atratividade. Bom, não sei se posso responder, Ivan, ou você vai nessa? Não, posso comentar. A gente faz aí essa estoque de bola aí, Marcel. Eu considero que o supply chain, ele, pela abrangência dele, né, até de conceitos e de subcategorias que ele engloba, ele é bastante atrativo, né? Ele, de fato, é um chamariz, porque a pessoa pode trabalhar desde do planning clássico, né, de produção,
passando aí pelo S&P, como o Marcel colocou antes, passando por operações aí mais raw mesmo, né, do dia a dia ali de operações, qualidade, EHS, as interfaces, é uma área que ela é, vamos dizer assim, horizontal na empresa, né? Ela consegue interagir ali com diversas áreas ao mesmo tempo, simultaneamente, é cobrada por diversas áreas, tem que cobrar diversas áreas, e é uma carreira que ela permite um ganho assim de conhecimento de qualquer empresa que você ingressar. Você entra numa empresa, seja ela multinacional, seja ela grande, médio porte, até mesmo pequeno porte, mas você consegue ter um conhecimento ali, um entendimento da empresa muito grande, de maneira muito rápida, até por questões de sobrevivência, para você conseguir ali atender as expectativas e as demandas que chegam para você. Então, eu acho que a atratividade ela é muito alta. Em termos de tecnologia, eu acho que ela está caminhando bem, tem incorporado tecnologias, até porque as pressões de redução de custos são imensas e ali muitas vezes o mato já não está assim tão alto. Foi uma preocupação que sempre esteve presente ali para a área de supply chain, especialmente operações, produção. Está um pouco na veia já isso do profissional clássico de supply chain. Então a tecnologia vem como um ganho adicional para a produtividade. Mas de fato eu acho que ainda se pode ser melhor utilizada. Eu diria não só incorporar mais, mas ser melhor utilizada de uma maneira mais efetiva. Marcel? Eu vejo, Cavanha, hoje, Ivan, acho que a gente está um pouco atrás, tá? Pelo menos no Brasil. A minha percepção é que a gente está um pouco atrás. A gente acaba sendo uma área menos atrativa do que outras, né? Muitas empresas ainda veem o supply como uma área de back-office, o que eu acho assim, até meio errado, estrategicamente errado, né, para as empresas. Mas, então, por isso acaba sendo uma área que às vezes não tem tanto investimento, né? Não está tão no foco e acaba não tendo todas as tecnologias disponíveis sendo acopladas a ela. Ter disponíveis, a gente tem. Agora, serem aplicadas e aplicadas corretamente, eu acho que a gente tem poucos casos ainda. Acho que isso tem que ser melhor trabalhado. Enquanto isso não for, eu vejo como sendo uma área atrativa pelo lado de você conseguir olhar o todo, você ter uma visão mais holística do negócio, você ser um profissional que tem que ficar antenado com geopolítica, com processo, com tecnologia, com tudo isso que a gente está falando aqui, né? Por esse lado é muito legal. Agora, em termos de crescimento dentro da empresa e em termos de você estar trabalhando com tecnologias de ponta, eu acho que a gente ainda está um pouco atrás. A gente tem que correr atrás desse tempo, esse caminho. Muito bom. Pessoal, acho que esse tema do supply chain é fantástico, e ainda mais falando de futuro, né, que é um exercício interessante de futurologia, mas com base em conhecimento, né, não é só. Então, ele daria para mais 3 horas de conversa, a gente já está chegando num ponto interessante. Eu ia pedir para vocês para fazerem as considerações finais, e se a gente esqueceu de alguma coisa, trazerem. Então, começando com o Ivan, suas considerações finais. Bom, não vou ser aqui mãe de Ná, não vou fazer as minhas previsões para 2050. Eu acho que tem aí já N consultorias que fazem esse mapeamento do cenário, mas acho que a gente conseguiu abordar bons pontos e que, de alguma forma, estarão presentes lá em 2050 ainda. Conforme o Marcel colocou, eu acho que já temos um certo protagonismo, mas eu acho que precisamos aí colocar o pé na porta, em alguns casos, em outros vamos bater com calma na porta, bater um toquezinho, para assumirmos cada vez mais o protagonismo dentro das empresas, termos voz de decisão no board da empresa, porque no fim das contas, temos esse alinhamento já desde o princípio com as áreas que interagimos é fundamental para não criar uma expectativa, um nível de serviço que não pode ser cumprido, ou até que possa ser cumprido, mas a que custo, a que esforço da empresa, será que realmente é necessário trabalhar com nível de serviço tão alto para alguns tipos de processos, alguns tipos de atividades, produtos? Essa reflexão é importante também. E continuar aí reforçando que o mar que vamos navegar, ele é revolto, tem horas que ele vai estar calmo, tem horas que ele vai estar mais alto, mais baixo, batendo, e a gente tem que saber navegar, né? Saber navegar e não se deixar levar
deixar levar quando for necessário, vamos acompanhar a corrente em alguns casos, mas em outros temos que remar contra, não deixar que as urgências do dia a dia também nos deixem cegos assim para pensar de forma inovadora, né? Que esse papel inovador também cabe a nós, não vai vir de fora. Certo. Marcel? Bom, acho que assim, esse tema é interessantíssimo, né, pessoal? A gente falou aqui basicamente de quatro pilares, né? Vocês podem ficar à vontade para discordar, mas acho que foram quatro pilares, que um deles foi a geopolítica, o outro foi processos, o outro foi tecnologia e human capital, né? No próprio ensaio que o Cavanha já fez anteriormente, ele cita muito esses quatro pilares, né? Só que eu acho que dois desses quatro pilares, eles se destacam, a geopolítica e a tecnologia. Eu acho que esses são os enfoques que nós temos que ter, temos que acompanhar. A partir dos desdobramentos desses dois pilares, eu acho que a gente consegue entender melhor o que vai ser o supply em 2050, né? A gente tem coisas interessantíssimas acontecendo em tecnologia e geopolítica. E você vê, quando a gente fala dos processos e do human capital, a todo momento a gente fala de efeitos desses outros dois pilares, né? A gente responde aos desdobramentos desses dois pilares para falar dos demais. Então, assim, eu acho que para todos os profissionais de supply, eles têm que estar muito atentos a essas duas questões, geopolítica e tecnologia. Perfeito. Muito bom. Ivan Pacheco e Marcelo Cascos, desculpe se eu estou trocando a pronúncia. Foi um prazer aprender com esses dois jovens brilhantes profissionais. Eu queria agradecer a vocês dois. Muito bom, muito obrigado. Legal, Cavanha. Obrigado aí pela oportunidade de estar aí de novo discutindo, debatendo, sempre com pessoas aí super capacitadas que passam aí pelo seu crivo, né? Pelo seu recrutamento, seleção. Mas sempre é agradabilíssimo e sempre aprendo bastante. Obrigado. Prazer, Marcelo, te conhecer aí. Vamos trocar figurinha. Tem bastante coisa aí que a gente pode ajudar um ao outro. Bom, beleza, pessoal. Poxa, foi um prazerzaço mesmo. Não há tanto tempo, mas, cara, o breve momento que a gente trabalhou junto foi muito legal, foi muito enriquecedor e um prazer estar conversando aqui, uma honra estar conversando com vocês aqui. Espero estar mais vezes, assim, sempre que tiver possível, cara, estou à disposição. Ivan, cara, igualmente, acho que de networking, a nossa profissão vive de networking, né, cara? E quanto mais a gente conversa com outras pessoas, mais a gente troca, mais a gente cresce e mais gente a gente bota nesse nosso networking, que é fundamental. Então, estamos aí, estou usando. Produto seu aqui, né? Produto esse Ló. Então me encaixei em tudo que você falou de consumidor, eu estava ali dentro. Legal, legal. Feedback sempre é bom. Pode mandar o feedback aí que a gente leva para o canal correto aqui dentro. Não é o bot, é contato direto. Beleza. Exatamente, exatamente. Tá bom, pessoal, muito obrigado aos dois. Obrigado a todos que estão acompanhando, então. Boa tarde. Muito obrigado.